Tadashi Kadamoto é uma das referências no Brasil hoje quando falamos de autoconhecimento. Por seus métodos, já passaram mais de 120 mil pessoas. Ele esteve em Teresina a convite da Audi para falar sobre o tema trabalho, sucesso, claro, e felicidade. É possível? Então a gente foi conversar com ele e saber um pouco desse universo. O Instituto Kadamoto hoje é uma referência no Brasil quando falamos de treinamento comportamental e também de crescimento pessoal. E hoje a gente vai falar com o próprio aqui, que é o Kadashi. Eu quero saber dele como é trabalhar transformando vidas no Brasil. O seu instituto já passaram mais de 120 mil pessoas. Como é viajar ao Brasil hoje no Piauí, mais uma vez? O que representa isso para você como pessoa agora, fala? Eu sinto assim uma realização da minha missão de vida, né? O cumprimento da minha missão de vida, que eu acho que todas as pessoas têm essa missão. E de repente poder voltar a Teresina e de repente passar ser fonte de inspiração de repente para algumas pessoas ou para essas 120 mil pessoas, eu sinto que eu cumpro uma parte da minha missão de vida. Então é uma alegria muito grande. Quantos cursos, que tipos de palestras são oferecidos lá? Hoje o Instituto, no portfólio de treinamento do Instituto, nós temos mais de 10 vivências, né? E naturalmente assim, palestras, cursos vivenciais, né? E a porta de entrada praticamente de todas essas vivências é o Leader Training, né? Agora, no portfólio são mais de 10 treinamentos, mais de 10 vivências. Circulando o Brasil todo, a repercussão está grande, por sinal, nunca se esteve tão em alta a busca pelo autoconhecimento. Você concorda, Kadashi? É possível isso? Eu acredito assim, que eu acho que quando a situação do país piora um pouco, a tendência das pessoas... Eu ia falar sobre isso na próxima. A tendência é as pessoas começarem a querer buscar alguma coisa, né? De um lado, eu falo assim, me entristece de um lado, porque eu uso uma metáfora assim que depois que o circo pega fogo, não adianta querer ficar apagando incêndio, né? O ideal é que se trabalhassem para que não pegasse fogo, né? E infelizmente é aquela história, a pessoa vai procurar terapia quando já está muito mal, né? O casal vai buscar ajuda no terapêutico quando já está quase separando, então não resolve mais. E os treinamentos tem muito disso também, né? Das pessoas de repente assim buscarem ajuda em momentos assim que já a situação já está muito crítica, né? E o ideal seria exatamente o contrário, que buscassem ajuda enquanto não precisam, né? E é por isso que a gente de repente tenta trabalhar, né? Eu ia falar para o senhor, justamente seria uma das perguntas, em tempos de crise como esse, crise na economia que a gente vive, não tem como fugir do tema, é possível trabalhar o equilíbrio das finanças, o emocional nesse contexto? Eu acredito que sim. Existe um lado na nossa personalidade que dentro do Leader Training é uma coisa que a gente trabalha, que são os estados do ego. E existe um lado chamado adulto na personalidade de todas as pessoas. Quando você consegue trabalhar com o seu lado adulto, colocar os pés no chão, né, manter o estado interno em tranquilidade, eu falo, independente da situação externa, você consegue achar o seu centro, achar o seu eixo e, de repente, viver emocionalmente equilibrado, mesmo em situações difíceis, né? Porque a questão é, quando que não foi difícil? Né? Sempre foi difícil, né? Agora, uns para tantos, né? A gente vive no limite da superação. Né? Agora, a questão é como vai gerenciar isso, como vai administrar isso, né? Então, eu acho que as vivências do Instituto ajudam as pessoas a caminhar nesse sentido, né? Não é que é só isso, mas eu acredito que é uma forma, é uma maneira das pessoas se conhecerem e buscarem exatamente essa forma de caminhar de forma mais equilibrada. O tema da sua palestra hoje é sucesso e felicidade. É possível caminhar junto nesse sentido? Eu acredito que sim. Eu não vejo, por exemplo, o sucesso e a felicidade como coisas opostas ou separadas. Muito pelo contrário. Eu vejo como luva e mão. Sabe? Um não caminha sem o outro. Acho que um é complementar do outro, né? Aproveitando a deixa aqui, eu queria que o senhor deixasse dicas de 2, 3 livros que possa ajudar as pessoas nessa verdadeira busca incansável da felicidade e do equilíbrio, pessoal. Tem um livro do Deepak Chopra, ele é um físico quântico, né? Chama O Efeito Sombra. O Efeito Sombra. Naturalmente que tem os meus livros também, mas eu vejo assim que esse livro, O Efeito Sombra, ele aborda exatamente muito o que a gente está falando aqui agora, né?
das pessoas exatamente reconhecerem, por exemplo, as coisas que precisam ser trabalhadas na própria personalidade. Não adianta negar, não adianta fugir, não adianta, de repente, não aceitar determinadas coisas. Na verdade, a gente precisa de aceitar determinadas deficiências e trabalhar essas questões, né? Esse livro, ele ajuda muito. Pois eu tenho duas perguntinhas do público para o senhor responder, tá bom? Tá bom, tá bom. Obrigado. Eu fiz o Líder Treino recentemente em Fortaleza e foi um evento que mudou na minha vida. Às vezes a gente pensa que nada pode nos surpreender, mas eu estou dando um depoimento fiel. Quem me conhece sabe como eu sou transparente, como é bacana esse tipo de treinamento. E a minha pergunta que fica é assim: o que que o Tadashi faz para que aqueles instrutores... estão o tempo todo, são 36 horas de imersão, gente, e os instrutores o tempo todo motivados. A gente vê que aquela motivação, a gente não tem ideia de como eles conseguem ter. Qual a básica, assim, para a gente trabalhar com as nossas pessoas que trabalham conosco sempre motivados, Tadashi? Eu acho que primeiro encontrar a missão de vida. Sabe, ter consciência assim de qual é a sua missão de vida, né? Então eu falo, todos os terapeutas, na verdade, assim, eles têm consciência de qual é a sua missão de vida, né? E até assunto da palestra hoje é também trabalhar com um propósito, sabe, para um bem maior, para algo maior, né? Então eu falo, transcender um pouco o ego, né, e trabalhar mais de alma e menos de ego. Sabe? Eu sinto assim que a motivação vem daí. Eu sou a Sandra, eu sou empresária, eu tenho uma loja, né? Elementais é uma franquia, e eu queria saber de você quais são as técnicas, quais são as ferramentas necessárias para alavancar o sucesso, tanto na vida profissional como na vida pessoal. Nossa, só pergunta difícil, né? Eu não sei se tem técnica, sabe? O que eu sinto é o seguinte, que existe um caminhar, né? Existe um provérbio popular que fala que importante não é a felicidade, não é uma estação de chegada, mas é uma forma de viajar, né? E o que eu vejo é exatamente isso. O que eu sinto assim, que se as pessoas têm centro, eixo, para aprender com o dia a dia, para aprender com as pessoas, com os acertos, com os erros, o que eu começo a perceber, assim, que a gente consegue ter essas alavancas, de repente, para ser feliz, para ser bem-sucedido. Agora, o que eu percebo, assim, muitas vezes a gente está tão fora de centro, tão fora de eixo, que a gente não consegue perceber o que a vida está oferecendo, né? É o que eu vejo. Então, eu acho que é um caminhar, sabe? É um aprender diário, né? Me diga uma coisa, em relação, assim, meu conceito de sucesso na minha vida, eu procuro, assim, tanto na minha vida profissional como na vida pessoal, é fazer o melhor a cada dia. Existe algo que pode acrescentar nisso que a gente, assim, porque eu acho que é isso que você falou, né? É o dia a dia, é o aproveitar as oportunidades, né? É o ver o positivo em todos os lados, mesmo você vendo que aquilo não foi do jeito que você quis. Então, assim, existe algo que a gente pode acrescentar nesse sentido? Eu acho que é isso aí. Dalai Lama tem uma frase muito bonita que ele fala, seja a mudança que você quer ver no mundo, né? Então, se de repente eu quero ver no meu mundo, não importa se é felicidade, se é sucesso, se é alegria, se é paz, seja paz, seja alegria, seja sucesso, seja felicidade, né? Então, eu acho que a partir da gente e por reverberação a gente conseguir mudar esse mundo, sabe? Sou Peter Ferreira, engenheiro civil, estou aqui com um ídolo, um ícone. Tadashi, a primeira vez que vi você foi em Louveira, participando lá do seu evento. E tenho o prazer de dizer que é a segunda vez que vejo você aqui em Teresina. Teresina transcende para você? Transcende. Eu brinquei há pouco com uma outra repórter, que eu falei, se eu tivesse coragem e a minha esposa deixasse, eu mudava para Teresina. E transcende em quê? Pelo menos com todas as pessoas que eu convivi até hoje aqui em Teresina, eu falo transcende em humanidade,
transcende em alegria, transcende em amor, transcende em vontade de ajudar o próximo. Pelo menos são as pessoas que até agora eu convivi em Teresina. Então vai falar transcende? Eu falo transcende, né? Aqui as pessoas ainda são gente, ainda são humanas, né? Olha que barato. Aqui é leitura. Opa. Olha que barato. Eu conheci o Tadashi com ele lá em Louveira, com meus filhos todos. E é sempre um prazer estar com você. É muita paz. Muito obrigado. Obrigado.